dois homens armados. Eles passaram, estavam numa moto. Presta atenção, estava na moto, chegou de motinha. Você já sabe como é que é, Zé. Se tem moto. Ele olha, porque faz, geralmente não é assim, não. Geralmente é assim, ó. Que faz empinando, né? Eles gostam de empinar. Porque ficar normal na moto não dá, não. Tem que empinar. Camaradas chegaram, esses dois chegaram numa moto, num posto de gasolina e numa farmácia. Isso foi no distrito de Palmital dos Carvalhos, em Nossa Senhora dos Remédios. O caso aconteceu, mas vou falar para você. O bom é isso, Zé. Tem coisa boa aí. As câmeras de segurança registraram toda a ação que você vai ver comigo agora na tela da TV Alterosa. Acompanhe. Um dos homens, usando uma roupa preta e um capacete, entra no estabelecimento e aponta a arma para a funcionária. Ele vai para trás do balcão, pega o dinheiro e sai correndo. De acordo com o boletim de ocorrência, a funcionária do local relatou que o outro homem ficou do lado de fora na moto esperando a ação. Além disso, no registro consta que os dois suspeitos teriam assaltado um posto de gasolina antes. O funcionário do posto relatou que eles chegaram em uma moto e um dos homens apontou a arma para ele e pegou o dinheiro. Os suspeitos estão sendo procurados pela polícia. Parte que eu não gosto, suspeito está sendo procurado. Ô Zé, infelizmente o pessoal está trabalhando ali, tem nem sossego para trabalhar, tá na farmácia ali, tranquilo, trabalhando. Aí, olha como é que chega, já chega com a arma em punho, você imagina o susto que essa pessoa passou, o cara já chega de capacete para isso aí é para dificultar a identificação. Só que tem um caso aí, a Polícia Civil sempre destaca, porque a forma que a pessoa chega, a forma de andar, todo esse trejeito dele já denuncia. Porque isso aí é quantidade pouca. Quem está aí nessa criminalidade são poucas pessoas, já estão rastreados, por isso que é importante você registrar a ocorrência. Infelizmente, um caso aí de assalto registrado, o suspeito sendo procurado, os dois, mas engraçado dizer que roubaram a farmácia Nossa Senhora dos Remédios. Uma triste fatalidade, roubaram a farmácia em Nossa Senhora dos Remédios. As imagens que você acompanha na tela, mas é revoltante. E a gente torce. Se você tiver informação, faz o seguinte, deixa passar isso não. Denuncie pelo 90 para que esses dois suspeitos possam pagar por isso que eles fizeram. Não é só chegar na farmácia, porque se você está na farmácia trabalhando ali, chega uma pessoa com arma em punho, se você, infelizmente, tem uma reação, aí, infelizmente, passa de roubo pro latrocínio, porque aí você vai ser vítima de homicídio. A gente não pode reagir, Zé. Olha a situação. Aí você, a pessoa às vezes, ah, não vou registrar a ocorrência. E com isso, você facilita a operação desse tipo de criminoso. Então a informação é essa. Denuncie, registre a ocorrência e nós temos a certeza que as informações do Serviço de Inteligência da Polícia Militar vão facilitar e muito para chegar, identificar e colocar na cadeia estes suspeitos.